Prontos para mais um vídeo? Então vamos. O nome desse é Eu Não Vou Te Perdoar. Que eu não vou te perdoar. Botando de estádio, botando de estádio. Colocar, colocar, colocar. Vou fazer isso. Botando de estádio, botando de estádio. Colocar, colocar, colocar. Esse foi mais um vídeo da gente. Tchau!